O ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab, recebeu do setor de telecomunicações a Carta de Brasília 2017. O documento reúne as principais demandas das empresas e foi entregue durante a cerimônia de abertura do painel Telebrasil. Esse encontro reúne o governo com as prestadoras de serviço e as maiores fornecedoras de tecnologias. Aqui, cada segmento aponta estratégias e políticas públicas necessárias para o desenvolvimento do setor, todas conectadas e com olhar para o futuro. Um exemplo é o debate sobre as estratégias empresariais para a implantação da quinta geração da banda larga móvel, o 5G. Hoje no Brasil são 270 milhões de celulares com acesso à internet, uma demanda crescente. A previsão de entrada do 5G em operação no Brasil e no mundo é a partir de 2020. Mas a novidade que nós temos aqui para o Brasil é que o Brasil foi convidado a ser parte do consórcio global que está cuidando da definição do padrão tecnológico do 5G. Esse consórcio é um grupo seleto, fazem parte os Estados Unidos, a China, a Coreia, o Japão e a União Europeia. E a nossa experiência em desenvolver um 5G voltado para essas áreas rurais, remotas, de baixa densidade populacional, fez com que a gente fosse convidado a participar desse consórcio. O ministro Gilberto Kassab lembra que o setor de telecomunicações foi privatizado há 19 anos e avalia os avanços. É difícil um cidadão brasileiro, seja ele criança, adolescente, seja ele um profissional de qualquer que seja o setor ou da terceira idade, que não conta no seu dia a dia com as comunicações desse sistema, seja com o seu celular, comunicação móvel, seja com a banda larga e a internet, com o seu serviço, com o seu dia a dia. E isso é um avanço. O Brasil cada vez mais se aproxima da qualidade de serviço que existe nos países mais avançados do mundo. Para o ministro, o segmento das telecomunicações tem importante papel no desenvolvimento do país. É uma política pública que tem dado resultados extraordinários para o nosso desenvolvimento. E esse fórum, o Fórum da Telebrasil, é um dos mais importantes fóruns para discutir o aperfeiçoamento das políticas públicas do setor.